Mas se eu te disser que esse não é o verdadeiro som de um T-Rex? Diferente do rugido que ouvimos em Jurassic Park, cientistas acreditam que o T-Rex fazia sons mais graves, lembrando um pouco o ronco de um crocodilo. E então, segundo os cientistas, esse era o verdadeiro som de um Tiranossauro Rex. E aí, você já tinha ouvido o verdadeiro som de um Tiranossauro Rex? Se gostou do nosso conteúdo, siga Incrível Curioso para mais.